Quando eu era sorteiro, nós vinha rapaziada para caçapa e ia embora meia-noite, 11 horas, meia-noite. Aí eu vim num cavalo novo, que estava acertando ainda, e subimos, rapaziada falando pro caminho e conversando. Quando chegou bem na encruzada lá que vai pro sertãozinho lá, né? Eles falam encruzada do Moscupia. Tava um burro preto na beira do barranco assim. E o cavalo assustou e pulou a cerca. Pulou a cerca, eu gritei, nossa senhora! Aquele burro ali desapareceu na hora ali. E o cavalo rodou comigo numa terra que eles tinham cortado, foi parar numa toceira de espinho embaixo lá. E daí eles desceram lá, ajudaram eu a tirar o cavalo, tirei o cavalo na estrada, montei a cavalo, arrumei, montei a cavalo. E fui falando pro caminho, danada vaca, foi fazer pra mim agora, quase que o cavalo me machuca. E eles tudo quieto. Ninguém conversava nada, tudo quieto. Aí eu falava, falava, nada, tudo quieto. Quando andei um quilômetro, mais ou menos, que o compadre Otávio falou, ele é aquele tempo, não era compadre, o Otávio falou assim, você tá pensando que a vaca, aquele vulto lá, quando você gritou Nossa Senhora, aquele vulto desapareceu numa fumaça assim, e arrepiou o cabelo tudo nós. Daí que arrepiou o cabelo meu também, a hora que falaram assim. Daí que arrepiou o cabelo, daí que eles soltaram a fala, começaram a conversar. Mas até um quilômetro eles não soltavam a fala. Tudo quieto. E eu falando, danada vaca, quase o cavalo me machuca e a danada vaca, quando eu saía, já tinha subido, não vi para onde foi a vaca, pensei que já tinha descido, né? Pastrado. Mas falaram, não, ela sumiu numa fumaça. Quando você gritou por Nossa Senhora, sumiu numa fumaça. Eu sou... É, tem uma história do Saci que quando gerou o Saci. Aí então minha mãe contava essa história, que o senhor engravidou uma negra. E daí ele escondeu a negra da sinhá, que a sinhá não podia saber, né? A sinhá não podia descobrir. Daí o senhor escondeu a negra. Quando estava próximo aos 9 meses que a negra ia ter o negrinho, ele, a parteira já era negra mesmo, então ele já estava encarregado a parteira para não aparecer com o negrinho, né? Daí ele preparou as pingardas e falou, quero cortar a perna dele com um tiro e levar no formigueiro, o formigueiro consumir com ele. Aí preparou as pingardas, quando nasceu o negrinho, já nasceu com a perna só. Aí ele assustou, ué, mas agora já nasceu com a perna só. Aí, e tinha outra negra também, próximo para ter outro negrinho. Aí ele falou, não, do outro eu corto. Aí a outra negra teve uma menina, de uma perninha só também. Aí a parteira pegou os dois e levou no formigueiro, lá pro formigueiro consumir com os dois e assim ela não descobri, né? Aí levou lá no formigueiro os macacos, os bichos do mato, acolheu os negrinhos e criou os negrinhos lá no mato. E acabou de criar os negrinhos lá E daí os negrinhos formaram e começaram a criar. E daí formou o Saci. Então foi assim. Assim que teria começado o Saci, né? É. Daí que apareceu o Saci. Tem uma história assim que o... Como é que é? Eu sei que ele queria... Ele queria casar com a filha do rei. E o rei falou para ele que fazia ele casar se ele fosse o macaco e a onça.
É o macaco e a onça. Mas peraí, é o primo Malazarte isso? É, não, é a suor do macaco e a onça. O macaco e a onça. É. Daí o. Aí o macaco queria casar com a filha do homem, o homem falou que fazia o casamento sem essa cavalo na onça. Aí o macaco falou, e agora como é que eu vou fazer pra mim ir a cavalo na onça? Aí foi lá e convidou a onça pra ir na casa do pai da moça. E daí a onça falou, ah, mas como é que a gente chega lá com a onça? Ah, mas com o macaco. Ah, nós damos um jeito, nós vamos indo, nós chega lá e nós damos um jeito. E daí falou, só que tem uma coisa. Eu ando meio doente, meio não posso andar muito, você podia levar eu. Aí a onça, ah, mas se for para ir lá, a gente leva. A gente leva, e a onça com intenção de comer o macaco, né? Ela levava com intenção de passar o macaco no peito, né? Dar o macaco, pegou e combinou o dia de ir lá, e daí o macaco pegou e falou, olha, só que tem uma coisa, eu tenho uns forrinhos aqui, eu vou pôr uns forrinhos no seu lombo, e daí depois buscou a cela lá, falou assim, ah, mas por que é isso? Ah, é para mim sentar em cima, que eu ando meio doente, eu tô com medo de cair. E pôs a cela, daí pegou a barrigueira, coxou devagarzinho, e daí expôs e encaixou as portas. Mas por que é isso? Ah, isso aqui é para espantar as mutucas aqui, sentar na sua barriga. Pegou um chicote e falou, por que é isso? Ah, isso aqui é para espantar a mutuca, sentar na orelha, sentar na sua cabeça. Mas não, é só para isso. Aí pegou, foi colocar o rabicho. Ela, mas por que isso? Ah, isso aqui é para o rei não ir para frente. Aí pôs o peitoral. Ela, ah, mas por que isso? Isso aqui é para o rei não ir para trás. Que eu não quero cair. E daí montou e foi. Devagarzinho, calma. Quando chegando no terreiro, que abriu a porteira, ele fechou nas portas e chicote pra cabeça da onça. E a onça sentou e aqui pro terreiro. E ele saltou de cima da cachada e falou: não falei que eu vim na onça, eu tô aqui. Aí chegou na casa do dono da moça e casou com a moça. E a onça sumiu viajando com a areia. É bom, hein? É. Tem o outro do cumpá foi a seca. A onça queria comer o cumpá macaco, né? E o cumpá macaco é muito esperto. A onça não conseguia. Daí a onça achou um mel lá e convidou o cumpá macaco para tirar o mel. Para ela pegar o cumpá macaco, né? A cumpá macaco foi. Aí o buraco era meio apertado, o cumpá macaco não tinha jeito de tirar o mel, falou para a onça, enfia a mão lá, você tira. E a onça enfiou a mão lá e atolou a mão. Tornou a mão para o macaco. Acabou a onça. Acabou a onça daí. E veio embora. Aí eu fui embora. A onça, mas não tem nada. Eu pego você. Ela escapou de lá, não tem nada, eu pego você. Aí eu fico esperando o bebedor d'água. Ele tem que vir beber água. Quer ver ele passar sem água? Ficou esperando ali para o macaco. O macaco foi lá e tirou o resto do mel e passou no lombo tudo, enrolou na folha seca, ficou pro fui aí o macaco. E foi lá beber água. Chegou lá a comadre onça. Quem é você? Eu sou com o papoia seca. Quem que é você? E bebendo água. Bebeu bastante água, falou, sai eu mesmo, sou bomba, sou macaco. Pulou no pau e foi embora. E a onça conseguiu pegar ele. Quem é que é você? Eu sou com o bafoia seca. É, mas quem que é você mesmo? Com o bafoia seca. E bebendo água ligeiro. Quando ele bebeu bem água, só eu mesmo sou bomba. E deu um sumiu lá no pau. A onça ficou lá feito bomba. Essas histórias da onça e o macaco sempre se dá bem.
Ah, mas quando sempre sai bem. A onça nunca pegou. Ah, não pega. É. Maravilha. O senhor caçava ou não? É? O senhor caçava? Caçava. Isso, e comia macaco? Ah, macaco eu nunca comia. Uma vez que o compadre meu fez lá no sertão, lá eu experimentei que eu tirar um pedaço, saiu a munhequinha dele ainda, por far de sorte. Bem a munhequinha assim. Que eles cortam a mão, mas ficou com a munhequinha certinha assim. Ah, eu tirei, olhei bem, não rodou não. Mas o pessoal comia, mano. É. O pessoal comia, matava qualquer bicho, matava no mato lá, eles comiam. É estranho, né? Comer um negócio parecido com a gente, né? Ah, nunca comia. Fermentei comer, mas não deu. Agora com a tia, os outros bichos, ainda comia. Com a tia, até que esse era lepinho, que pequeno, que nem rato, um ratão grande, você não comia. É muito pequenininho aquilo, né? É pequenininho, aí eu matava e comia. Mas o macaco não comia, bugio já comia. É quase que nem um macaco mesmo, mas o bugio já é mais diferente, o mono. Esse aí eu cheguei a matar, né? Comia, mas o macaco não deu pra comer, não. Mas qual que é a diferença de bugio e macaco? Ah, é que o bugio já é mais grande, é, que nem o mundo também é bem mais grande, mas é o mesmo tipo do macaco, é o mesmo macaco, só que ele é mais grande, o macaco é magrelo, meio pequeno e magrelo. Mas é porque parece com gente que você não comia macaco? Olhar na carneira não dava aí, não. Ah, é porque é parecido com parecido gente. Parecido com gente mesmo. Ah, tá. Agora o bugio e o mono já não parecia muito, já era a cara dele, já era mais tampado de pelo, assim, não parecia muito. Mas é o mesmo macaco, é o mesmo tipo macaco também. É macaco também, né? Só que era mais grande, mais gordão, mais grande. E o macaco é muito magrelinho, vai. Tinha cigano, o senhor chegou a conhecer, seu Renô? Ah, bastante, né? A ciganada vinha pra cá, pra região? É, porque na época da fazenda nossa lá, o cigano acampava na fazenda lá. E eles ficavam a semana inteira na fazenda. E teve até uma vez que um cigano na terra do seu Dito, ele tinha três filhos, tinha Lulu, o Zezinho e o Tota. E eles acamparam lá e ficaram lá. Daí o cavalinho dele caiu em cima do pé do seu Dito e destroncou o pé dele, ficou o pé grosso assim. E daí ficou curando o pé lá, ficou um mês curando o pé. E eles entrosaram com nós, né, tudo criançado, né, e começaram a ajudar nós a tirar leite, ajudar a tocar vaca, junto com nós e acostumaram. A Lulu lá dentro de casa e a mamãe tratando desse. Aquela época era canjiquinho semana inteira e comia arroz só no domingo. E a mamãe fazia canjiquinho, eles comia, fazia frango, eles comia. Tratou desse lá um mês. Daí chegou na semana de ir embora e eles ficaram doentes. O Tota, outra hora era a Lulu, outra hora era o Zezinho, ficava doente. O senhor disse, Dom Marinho, não dá pra nós ir, que o Tota tá doente. Não ficava uns dias. E assim ficou ainda uns 15 dias, falando que eles estavam doentes. Mas não tava nada, eles estavam brincando com nós. Aí ficou uns 15 dias indo com nós e eles não queriam ir embora. Acostumou com a vida nossa lá de estar assim, parado e comendo bem, né? E não queria ir embora, queria ficar. E nós, criançada, queria que ficasse. Falar para a mãe, deixa que fique. Mas a mãe, deixa aí, o senhor precisa ir, é companheiro dele, tu precisa ir. Aí, mas ficou assim, uns 15 dias indo para eles ir embora ainda. Mas dormia dentro da casa de vocês, não? Ou eles dormiam não, fora? Não, dormia na barraca. Barraca, na barraca, é. E o jeito de falar deles era igual aos seus ou era meio diferente? Ah, era diferente. Eles falavam diferente. Eles falavam, ô, Tota, ô, Zezinho, ô, Lulu. Era onde?
Mas palavras português. É. Ou tinha outra língua que eles falavam? Não, acho que eles falavam mais português mesmo, mas falavam ligeiro, sim. Uhum. Aí a cigana chamava nós lá pra benzer nós, pra ver a sorte, sei o quê. E tinha um coxo grande assim, ela tava vendo a sorte do camarada nosso, que era o tio favorito. E nós deitados dentro do coxo para escutar o que ela estava falando. Ela falou, parece que tem um boi deitado aí no coxo. Era nós. Estava deitado no coxo para escutar. Ela falando a sorte lá. E ela ficava lendo a sorte lá. É, você vai ter uma boa sorte, vai ter você vai casar com tantos anos, não sei o quê. Ela tinha falou, mas é a moça que eu gosto, é que eu caso com ela. Ah, vai, você vai casar com ela, sim, vai casar com ela, vai demorar um pouco, mas você vai casar com ela. E nós escutando, de dentro do coxo. Mas e o povo não tinha medo? Mas não casou nada, o que ela falou que casava, não casou nada, foi casar com outro mundo diferente. E o povo não tinha medo de cigano? De roubar as crianças? Ah, né? Medo de roubar criança não tinha, só que eles amanheciam o dia, já tava assando mil verdes, ia na roda de madrugada e já tava assando nenhum verde na brasa lá. Mas como tinha muita roça, que tempo, ninguém fazia conta, né? Ia na roça e frangos roubavam também. Uhum. Galinha, achava um jeito, né? Catava tudo, fazendo a barraca. Mas eles vendiam alguma coisa pra vocês, não? Não, mas vendia, veio. As meninas da cordãozinho de ouro, brinco, essas coisas. Eles vendiam. Eles vendiam? É. As crianças vendiam. Eles iam na região para fazer negócio, assim? Faziam briganha. Briganha fazia tudo jeito. Briganha de cavalo, briganha de palhar o galinho de volta. Entendi. Pra eles comerem na barraca. Qualquer coisa tinha que voltar pra eles. Não fazia uma briganha sem receber volta. Morta uma galinha, da hora morta duas galinhas. Qualquer coisa tinha que voltar pra eles. Aí era ruim, né? É, mas aí eles acamparam. Eles acampavam em casa e na fazenda, e na fazenda Gonzaga lá também. Na fazenda Gonzaga tinha um Zinho Carvalho lá, que tinha uma égua boa, rapaz. Mas boa mesmo a égua. E ele saía na janela, chegando já gritava, ei, seu Luiz, vem aqui, vamos fazer uma briganha, vou te largar uma porra boa pra você, porque não sei o quê. Vai indo, o Zinho Carvalho caiu na... Nada. Foi lá e daqui a pouco pai um cavalo já meio de idade e um arreinho velho. Voltaram um arreinho velho pra ele. Aí o cavalo, ele soltou o cavalo lá, de noite deu uma chuva, ele ia pegar o cavalo, não achava o cavalo. Aí vai ver o cavalo tava pintado a cara, o cavalo tá com a cara branca de velho. E eles pintaram o cavalo, a cara do cavalo ficou tudo castanho o cavalo, parecia novo. Aí procurava o cavalo, não achava aí, aquele cavalo velho lá. Daí falou, ué, mas eu parei o cavalo castanhinho agora, esse cavalo tá com a cara curta, tá velho. Aí pegou e foi falar pro cigano, falou, ô, eu não acho o cavalo, ele não mortou aí não. Ah não, não mortou não, olha lá o cavalo lá, olha lá ele lá. Mas que cavalo tá com a cara russa e o companheiro não tava? Ah, mas é aquele mesmo, você que não reparou direito. Falei pra você que o defeito tava na vista, tal, você que não olhou direito o cavalo, mas é aquele mesmo, o cavalo é bom. Aí volta ele de novo lá, fazer brigando de novo, largou uma potranquinha, já não pôde mansar. Largou uma potranca. Aí ele pegou o cavalo, eu te dou aquela potranca lá novinha, boa pra pisar lá. Te dou a potranca no cavalo. Ele falou, ah, tudo bem, a potranca forma de novo, forma a égua de novo. Acabou ficando com a potranca, troco da égua boa dele. Aí o cigano escondeu do cigano dentro da janela, não saía mais. O cigano foi embora, não saiu mais nem de aprosar com o cigano. Aí... Mas o cigano, não sei o que ele faz, rapaz, o cigano... Eu digo que eu tinha um cavalo aqui, um cavalo bom, um cavalo pedreiro de cangaia, mas bom mesmo o cavalo. E o cigano veio, você não vende o cavalo não? Falei, não, vendo, esse cavalo aí é o que eu uso,
É o que eu uso aí no serviço, aí tu serviço esse cavalo que faz, chamava Fantástico cavalo até. Ele era maiado de meio de roxo, assim, uma cor bonita o cavalo. Aí eu ia com a mão em cima da cerneira do cavalo, assim, e conversando comigo. Falou, tudo bem, você não quer largar, eu vou embora. Pegou, foi embora. Outro dia cedinho, o cigano bate aqui de novo. Ah, não resolveu largar do cavalo? Não resolveu? Aí eu falei, tô com vontade de largar o cavalo, eu uso ele. Mas vai lá pegar o cavalo, vem pra ele dar uma olhada. Fui lá pegar o cavalo, rapaz, acertei do cavalo lá da sartura, assim. Não sei o que que ele pôs na mão lá, que ele pôs ali, que cresceu a cerneira do cavalo, sartura assim. Cheguei com o cavalo, ele pegou, falou, aí, o cavalo seu tá com bucelosa. Isso aí é bucelosa, isso aí vai estourar aí, vai vazar aí, é bucelosa. Que tal o seu cavalo? Eu falei, mas o cavalo não tinha nada. Trabalho com ele aí, tudo, o cavalo não tinha nada. Ele, vai aí, é bucelosa, aí, que jeito tá inchado, acertei do cavalo. Pegou, daí eu abri preço, falei, doendo por 200, aqui é tempo, 200 conto. Doendo por 200. Eu vou levar o cavalo. Isso aí eu curo, eu vou tentar curar ele. Se eu não curar, eu largo para outro lá. Pegou, pagou o cavalo e levou embora. Chegou lá, largou pro João Alfredo lá do... Logo ali no Cansaba mesmo. O cavalo não tinha nada. O cavalo não tinha nada, na cerneia. Fui lá ver o cavalo, falei, mas que filha da puta, porque o cavalo tava inchado a cerneia assim. Ele falou, quer estourar a bucelosa no cavalo. O cavalo não tinha nada. O que que ele pôs na mão, que produto que cresceu? Não sei. Sei que ele ficou com a mão em cima da cerneia do cavalo e falou assim, enrolou o senhor mesmo. Cresceu aquele. Que a cerneia falou que era bucelosa. O senhor aprendeu a cantar calango foi com os ciganos? Foi com o cigano. Como é que é essa história? É, foi com o cigano e os mineiros. Porque eles ficavam lá na barraca e toda noite eles cantavam. Tinha o Estrelinha e o Estrelinha e o Garizé. É o Estrelinha, o Garizé e o João Cigano. Eles pegavam o desafio deles e nós pro meio ali também. Daqui a pouco começavam a cantar com o Merchim pro meio também. E peguemos o jeito de cantar com o cigano. Thank you.